E parece que o problema dos moradores do bairro Canaã, em Ibirité, será resolvido. Nós fomos atrás de uma resposta das autoridades lá do município. E o repórter Pablo Thiago, vai nos mostrar o que foi prometido para que você possa tirar suas conclusões. Vamos ver. Nossa equipe esteve mais uma vez em Ibirité. O motivo do nosso retorno foi um encontro marcado com o secretário de obras da cidade, com o intuito de ouvir do poder público uma resposta sobre o abandono das obras de urbanização da Vila Escorpião. Essa obra já é uma obra antiga, ela se iniciou no 2015 e a primeira etapa dela foi concluída na época e ela foi interrompida por uma série de desapropriações que deveriam ser feitas. Essas desapropriações, elas aconteceram em 2017. Em 2018, em meados de 2018, a gente conseguiu retomar a obra. Então, tem uns trâmites internos com a Caixa, um trâmite de pagamento, nós fizemos as medições foram para lá, eles fizeram as avaliações, conferências, aprovado, e aí demorou nesse prazo uns 2 meses para a liberação da verba. Isso é uma verba com subsídio da Caixa. Com feito isso, a construtora tem toda a condição de retornar. Enfim, ela retornou agora, tem umas 2, 3 semanas, mas com esse período de chuva, dificulta o nosso retorno. Porque o nosso trabalho agora é um trabalho de aterro. Nós estivemos aqui fazendo a matéria poucos dias atrás e não tinha. Hoje nós estamos vendo aqui que já tem algumas máquinas. Mesmo em chuva, as máquinas vão atuar a partir de agora? Não, eu preciso aqui, para eu conseguir atuar com as máquinas, eu preciso que esse terreno aqui, ele seque. Então eu preciso de pelo menos 2 dias de sol. E aí eu consigo trabalhar e fazer o aterro. Se a gente não tiver chuva, isso aqui é uma obra rápida. E pelo menos essa infra, é um mês e meio, a gente consegue terminar. Outra situação, claro que as obras em dia de chuva prejudica. O complexo externo da prefeitura também está correndo obra, com previsão de 90 dias, se eu não me engano, né? Qual obra acaba primeiro, da prefeitura lá ou obra da Vila Escorpião agora? Olha, a princípio, as obras do complexo conseguiriam terminar antes. Mas lá a chuva não me atrapalha como aqui me atrapalha. Então não é uma questão de prioridade, é uma questão de situação. Os recursos para as duas já estão garantidos? Garantidos. Bom, a resposta da prefeitura foi dada, mas a população não ficou muito convencida. Eu não acredito. Eu só acredito no dia que estiver pronto. Prometer, todo mundo promete, já são o quê? Quantos anos prometendo? Desde 2012 eles prometem, desde 2014. Eles vieram aqui dia 12 de abril e prometeram que a obra ia estar pronta antes da chuva. Agora vieram e estão falando que a culpa é da chuva. Pararam por causa da chuva. Mas 2 dias atrás tinha sol, não tinha chuva. Por que que não tinha máquina? Não tinha máquina. Entendeu? Então eu não acredito. Acredito não. Acredito não. Tem como não. Difícil, viu? Muito difícil. Stanley, com muita seriedade, ó, eu comecei a noticiar esse descaso lá em cima daquele monte. E como a maioria das pessoas sabem, monte é lugar de oração. E nós presenciamos na fala do secretário que somente muita oração vai ajudar para a continuidade dessa obra. Porque não pode chover uma gota, meu filho. Se chover, a obra vai parar. Então, a toda a comunidade da Vila Escorpião, uma forte corrente de oração, meu filho. Conta comigo, viu? Porque fé em Deus, essa obra vai sair até o carnaval. A melhor tarde do mundo para você, Rafael Martins. Me ajuda aqui, não me deixe sozinho nessa, não. Olá, Stanley. Muito boa tarde para você. A melhor tarde do mundo para todos que estão acompanhando o nosso Alterosa Alerta. Sejam todos muito bem-vindos, viu? Aqui. E nós estamos juntos. Faça chuva, faça sol, na poeira ou no barco, viu, Stanley? Eu quero deixar claro, quero agradecer desde já a gentileza do secretário em falar conosco. A expectativa que nós estamos é a melhor possível para que esse trabalho possa ser feito. Ele está dizendo que a etapa agora é de aterramento, de aterro. A gente está muito feliz com isso, e Ibirité conta conosco. O que eu não concordo, é que tudo que é endereçado ao povo ou para uso do povo não evolui, velho. Pois é, Stanley, a expectativa nossa é muito boa, mas é uma expectativa até otimista, né, da nossa parte. Mas você viu ali na entrevista, né? A população não tá otimista, não.
ninguém está acreditando na fala do secretário, Stanley. Pois é. Eu prestei bastante atenção ali, o repórter fez entrevista. Você acredita que vai acontecer isso? Você acredita que a prefeitura vai retomar? Ninguém acredita não, Stanley. E tem uma coisa assim, eu já vi fim de fila de formiga. Você já viu? Já. Cabeça de bacalhau. E eu vou provar, eu tô recebendo um dos gestores da loja, eu vou provar que também existe retrato de sogra em carteira de gelo. Põe aqui na tela grande pra mim, meu tio. Isso aí tem, Stanley. Põe aqui pra mim. Tá aqui. Eu tô com visita aqui em casa hoje. Tá aqui. Põe aqui. Não, eu quero o Rafael. Retrato de sogra e carteira de genro, tá aqui, ó. Ah, que beleza, olha. Olha lá. É o Rosinha. Ele anda com o retrato da sogra olha dele. Que coisa boa. Aqui, ó. Isso é promessa, velho? Isso aqui, meu filho, isso aqui é porque eu amo a minha sogra. Tá lá, a Rosângela. Dona Rosângela, tá lá em casa assistindo o Alterosa Alerta. Quem? E se alguém não falar, não, já nunca vi retrato de sogra e carteira de genro. Tá aqui. Tá aqui. Não abro mão disso. É débito de emprestar dinheiro. É débito. Amo a minha sogra, Stanley. Eu sei. Amo a minha sogra. Eu sei. A minha eu gosto tanto, rapaz, que eu mantenho ela lá em Muriaé, pra você ter ideia. Quando ela ameaça vir pra cá, eu mando cair uma barreira, cai um pedaço de asfalto. Ela ameaçou vir pra cá agora, a minha sogra. Ameaçou vir pra cá agora, não, São Pedro, derruba uma chuvinha na maciota. Mas derruba, porque ela tem morte de medo de asfalto, molhado. Eu tô falando isso por tudo, sabe por quê, Rafael? Ah. Porque à frente da prefeitura de Ibirité, à frente, a fachada está sendo construída e a obra não está parada. Ah lá, que beleza, olha. Entendeu? Eu peço licença ao secretário. Se o senhor quiser me chamar para tomar um café, eu vou. Se o senhor não quiser também, são dois favores. Eu não estou nem aí, estou nem aqui. O que eu estou dizendo é o seguinte, a obra para o povo tem que esperar. Ah, sim. Ô, Rafael, vamos com o notão. Manu, como é que é o notão de tempo hoje, hein? Tem pouco? Você é o repórter. Aventuras de Poliana agora na tela do Alterosa Alerta. Você é o repórter e eu sou o secretário. Não é esse de Ibirité, não. É outro. Tá. Não é esse, não. É outro. Pode ser? Tá combinado. Miltinho, tela grande pra mim aqui. Rafael é o? Sou o jornalista. E eu sou o secretário. Pois não, senhor. Fica à vontade. Pode falar. Secretário, como é que o senhor tá pensando em fazer aquela obra lá, naquele terrão bravo lá do bairro? Mas como é que vai estar o tempo? Vai estar seco. Não posso fazer, não. Não posso fazer, não. Mas por causa de quê? Não posso fazer, sabe por quê? Porque o índice de contaminação do ar com a poeira é uma coisa absurda. Eu não posso fazer agora porque seco demais não tem jeito. É muita poeira. Mas vem cá, secretaria. Então o senhor está dizendo que quando chover, então, aí podemos fazer a obra lá? Não, também não pode, não. Quando chover vai fazer muita lama, as máquinas não conseguem passar em cima. E aí não tem jeito. Você também não sabe o que você quer, né, meu filho? Quando é que nós vamos fazer obra lá, secretário? Hã? Quando é que nós vamos fazer obra lá, secretário? Que obra? Lá naquele terreno lá que tá lá abandonado? Epa! Você não sabe nem qual terreno que é, você tá querendo me apertar? Vixe! Você tem que primeiro identificar o terreno que é pra depois você falar comigo. Vamos cuidar da obra da prefeitura? Põe a obra da prefeitura na tela aqui, ó, que essa tá bacana. Essa tá em cinco. Me pergunta dessa obra aí. Essa obra aí tá indo bem, né, secretário? Ah, olha a ideia. Mas em compensação, o povo da minha cidade vai olhar pra prefeitura e vai ver como ela tá bonita. Pois é, rapaz. Eu fico pensando, sabe? É como se a prefeitura fosse a Disneylândia. A prefeitura é a Disneylândia. É. E aqueles bairros mais afastados da prefeitura? Sim. São aqueles parquinhos bem simplesinho lá da roça. Eu entendi. Sabe aquele? Lá do Patrimônio dos Carneiros tem. Mas tem dois balangos. Isso, que se encostar dá até tétano na gente? Dá tétano. E a prefeitura é a Disneylândia. Desculpa, o Carlinho vai brigar comigo. Não dá tétano, não. Tétano quem apanha a gente da cidade. Dá teta. Dá teto. Deixa eu trabalhar. Você já fez uma piada demais. Mas sexta-feira, né?